Cuida, tostão, aí. Aí, ó. Só o filé. Pega o tostão agora. Aí, ó. Bota quente, rei tostão. Gerente forte, gerente forte. É o que, tostão? Capricha aí, tostão. Bota quente, papai. Boa cor mesmo. Boi quente. Boi quente, ele tá com uma cor. E quem quiser ir pagar o boleto, como é? Quiser vir pra cá, paga uma taxa de saída. Viu? Viu? Cuida, vai, tá tudo aí, pai. Vem aqui, aí, aqui mesmo. Tá uma semana aí, pessoal. Pode ligar também, tá? 96, 68, 42, a gente vai deixar lá. Obrigado, tostão. Chega um ano. Olha, ó. Esse tostão é dizer, ó, lá, melhor figurinha, tá pra figurinha vilão aqui, ó. Sucesso é agora, ó. Fazendo pix até. Ó. Pode arrebentar ele. Até 5 mil reais pra baixo, pode vir pra cá, vir pagar seu boleto aqui no Jordão, Figueiredo Jordão, gerente tostão. Eles têm qualidade, tem nome na Itapoca. É show, papai. Tamo junto, misturado ao vivo pra todo o Brasil. Tostão tem show.